Bom dia, turma do primeiro ano. Hoje, mais uma sexta-feira, estamos por aqui nas nossas aulas online, remotas, pelo aplicativo e pelo WhatsApp. Hoje, continuando o nosso assunto de adição, que é o quê? Que é a prática, o ato de somar, né? De somar números, somar quantidades. Então, vamos lá. Aqui nós temos aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 operaçõezinhas de somar, tá? Nós temos aqui primeiro 2 mais 3. Nós temos 2 mais 6. 1 mais 3. 6 mais 3. 2 mais 3. 4 mais 0, 1 mais 2. Nós vamos somar. Gente, eu quero que para vocês poderem ainda aprender a dominar a adição, porque vocês estão começando agora, no primeiro aninho. Então, eu vou pedir que vocês façam risquinhos. Como assim risquinhos, tia? Ó, risquinhos, deixa eu ver se eu consigo fazer esses risquinhos. Por exemplo, 2, vocês vão botar aqui na frente, ó. 2, tá bom? Eu vou fazer de vermelho. Mais 3, aí eu vou botar mais 3 aqui na frente, ó. Botei. Aí agora o que eu vou fazer? Eu vou contar eles juntos. Então vamos lá? Vamos contar, ó. 1, 2, 3, não deu certo. Não tá dando certo. Vamos lá, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Então, 2 mais 3 é igual a... Aí você vai vir bem aqui na casinha, ó, nas casinhas, e vai ver se tem o numeral 5. Se tiver, aí você vai pegar essa operação de 2 mais 3. Claro que vocês vão colocar o 5zinho aqui. Não esqueçam de colocar o resultado aqui, ó. O 5 aqui. Oh, meu pai, desculpa. Agora sim as coisas estão. Gente. Ela não vai ficar. Gente do céu. Peraí. Agora vai dar certo. Não esqueça de colocar o 5 aqui dentro, ó. 2, ó, o sinalzinho de mais 3, um sinalzinho de igual. Que 2 mais 3 é igual a 5. Vocês vão colocar o 5zinho aqui. Então, vocês vão fazer os risquinhos, gente. Igual eu fiz aqui. Não esqueçam de fazer os risquinhos. E depois contar os risquinhos juntos, tá bom? Depois vocês vão pegar aqui a operaçãozinha, quando vocês botaram o numeral, o resultado, e ligar a casinha correspondente. Tá? Nós temos aqui apenas 5 casinhas e aqui nós temos 7 operações. Ou seja, aqui vai ter 2 operaçõezinhas que não vai estar aqui o resultado na casinha, tá? Vocês vão ligar. Gente, eu quero os risquinhos, tá bom? 2 mais 6, vocês vão fazer, ó, 2 risquinhos, aí faz mais 6 risquinhos. Depois, vocês vão juntar os 2 mais os 6 risquinhos, contar eles todos juntos e ver qual é o total. Tá bom? Aqui na segunda questão, vocês vão fazer, ó, observe as peças do dominó e faça os fatos da adição. Veja o modelo. Aqui nós temos o modelo, gente, ó. Aqui, nesse dominó, não tem nada, né? Nada representa o quê? 0, 0, não tem nada. Então, aqui é 0 mais 3. 0 mais 3 é igual a 3. Por quê? Porque 0 não tem valor. 0 é nada, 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 nada. Você não ganhou nada, né? Nada mais 3 continua 3. Então, não mudou. Aí, os outros aqui, ó. 4 mais 1. Aí, você depois conta tudinho, ó. Conta 1, 2, 3, 4. Então, 4 mais 1 é igual a... Muito bem. Do mesmo jeito aqui, ó. 2, 2, tá? Aí, vocês vão colocando aqui. Na terceira questão, do mesmo jeito, a adição. Vamos trabalhar muita adição aqui, gente, ó. 4 mais 1 é igual a... Continuando. E na quarta questão, aqui a gente já tem os resultados, olha só. Nós temos os resultados aqui, que a gente vai descobrir. O que nós vamos descobrir? Aqui nós temos subtração e adição, tem os dois. Adição é o ato de somar, né? E subtração é diminuir, tirar.
Então, aqui nós vamos, ó. Todos esses aqui, nós temos alguns que vai ter o resultado. Você tem que descobrir o número que somou com 3 para poder dar o resultado de 8. Qual o númerozinho que soma com 5, que dá o resultado de 7. Já aqui, já ao contrário, ó, é 5 mais 4, né? Quanto será 5 mais 4? E nós temos também a subtração, olha só. 3 menos é igual a 3. Então, se 3 menos é igual a 3, significa que 3 foi diminuído por quanto, gente? Por nada, porque continuou o mesmo número, né? O mesmo valor. E nada é representado por qual símbolo? Por qual algarismo? Por qual número? Pelo zero. Então, 3 menos 0 é igual a 3. Não muda o resultado. Aí, aqui, ó. 0 menos 8, ó. Aliás, 8 menos 8 é igual a 0. O que será? Eu tenho 8 bonecas. Eu tenho 8 reais. Se eu gastar os 8 reais, eu vou ficar com quanto? Se eu gastar todos os 8, eu fico com quanto? O que será? Bota a cuquinha pra funcionar. Qualquer dúvida, eu vou estar aqui, tá bom? Então, ai, tia, tá difícil. A gente tá no final do ano, a gente já tá revisando o assunto que a gente já trabalhou. E a partir do segundo ano é isso, é adição, subtração e depois vem a multiplicação. E assim a gente vai passando etapa por etapa, tá bom? Mas como eu sei que essa turma aqui só tem menino inteligente, que domina aqui as atividades muito bem, e ainda tem a ajuda das mamães aí, que estão de parabéns, sempre auxiliando a gente. Então, espero que vocês gostem da atividade. Se tiverem alguma duvidazinha, eu estou aqui no grupo, é só dar um alô.